Oi, tudo bem, meu nome é Oscar Smith. O filme passa no domingo maior é Linha de Ação. É um filme de drama policial, um filme americano que passa no domingo maior, Linha de Ação. Esse filme é 2013, é um filme de suspense e crime. Um ex-policial é envolvido em um escândalo após ser chamado pelo prefeito de Nova York para seguir a esposa do político que desconfia da infidelidade. Que desconfia da infidelidade da mulher. Ao perceber que foi enganado, o detetive sai em busca da justiça. Esse filme foi lançado no Brasil dia 15 de março de 2013, no Brasil. O nome original do filme em inglês é Broken City. Esse é um filme passando meu maior. Esse é um filme passando meu maior. Se você gostou, se inscreva no canal. Até a próxima, tempo fã. Continua sério, tchau. Poder de raio. Esse raio vai te derrotar, Sam. O quê? Raios? Tudo, seus raios não me acertam. Eu sou muito mais rápido agora. Eu sou um velocista muito rápido. Vou te acertar, Tudo. Seu poder é muito fraco. É muito da hora. Larga essa barreira, sou. Pode ser fraco. Sério, você continua ainda muito fraco para um super-herói. Te acertar tudo. Você nunca vai me derrotar. Ei, irmão, tu treina meus poderes. Irmão, Oscar Smith, eu vou ser melhor, vou ser mais forte que você. Tu treina meus poderes. Beijo, Deus. Com esses poderes, eu vou ficar mais forte que você, irmão Oscar Smith. Você é um super-herói mais forte. Irmão, começa o treinamento. Apertar. Tá pronto? Pode começar o treinamento. Tá muito rápido. Tem que ser assim mesmo, tem que ser rápido. Mais um pouquinho. Paparazzo. Para! Então tá bom, então vou parar então. Oh, você quase me acertou, só. Passou perto. Você é doido, um mazuca? Só pra finalizar. Uma bazuca. Hahaha.
Cell com esse poder agora. Que poder é esse? Não vai ter, não vai ter defesa sua que vai poder defender esse. Vou mostrar um poder. Eu culpei do Goku. Do Dragon Ball. Kamehameha. Goku? Vou te mostrar. Não. É, vou usar o poder do não. Goku do Kamehameha. É isso, Sam. Foge. O meu poder do Goku é muito forte. Kamehameha. E aí, Sam? Eu vou te derrotar agora. Tudo. Vou te derrotar. O que você vai fazer? Irmão, o Tudo apareceu. Vou ter que usar minha barreira. Então usa sua barreira. Meus poderes estão acabando. Irmão, eu tenho que usar meu teletransporte. Ei, irmão, tu treina meus poderes. Irmão, Oscar Smith, eu vou ser melhor, vou ser mais forte que você. Tu treina meus poderes. Beijinhos. Você viu meu vídeo na net? Ô, irmão, você não pode fazer isso não. Ô, esqueceu? Vai estar escondendo do Tudor, o vilão Tudor, nosso vilão na nossa história, vai estar escondendo ele. Você não pode postar o vídeo na internet não. Já esqueceu disso. Então... foi mal. Uma das minhas gravações eu usei acertei a câmera. Você quebrou na câmera na câmera do meu celular, né? Assim, ficar escondendo é ruim demais. Tem que poder usar os poderes. Sou um super-herói, cara. Pô, esquece não. Alô, mano. Para de postar vídeo na internet usando seus poderes.